DEIC realiza operação para prender foragidos da Justiça e agências da Caixa vão abrir no sábado para atender demandas do auxílio emergencial. Hoje é quinta-feira, 30 de julho, e o Compacta já começou. Compacta. Oferecimento Maceió Shopping. Há 30 anos fazendo parte da sua família. A Divisão Especial de Investigação e Capturas, a DEIC, realizou na manhã de hoje uma operação para prender pessoas foragidas da Justiça. Pelo menos duas pessoas foram capturadas. Dessa vez, foi preso no bairro da Santa Lúcia um indivíduo com mandado de prisão em aberto por ele ter praticado um crime de roubo no ano de 2010 com outros dois indivíduos. No caso dele, especificamente, um indivíduo de 35 anos de idade, após o cumprimento do mandado, os policiais procederão à busca na residência dele, onde foi encontrada uma grande quantidade de dinheiro em espécie, mais de 11 mil reais, bem como um documento, um RG falsificado, que inclusive ele utilizava esse RG falso a partir do momento que soube que tinha o mandado de prisão em aberto. A segunda prisão que ocorreu no bairro do Benedito Bentes foi de uma mulher de 25 anos de idade. Ela tinha mandado de prisão preventiva pela prática do crime de latrocínio, né? Ela participou desse delito que ocorreu no ano de 2014, que vitimou um taxista. Agora, nessa prisão, ela detalha essa mulher de que a mulher que está presa supostamente teria participado desse latrocínio que terminou na morte do taxista, de nome Maiara. Não é a Maiara que participou. Pois é, Alberto. O fato mais importante dessa operação foi ter vindo à tona essa informação trazida pela presa que participou do crime. Ela confessa que participou do crime e ela confirmou categoricamente que a Maiara que está presa não era a segunda mulher que participou desse latrocínio. Oito agências da Caixa Econômica Federal vão abrir neste sábado das 8 da manhã ao meio-dia para atender exclusivamente pessoas com problemas referentes ao auxílio emergencial do governo federal. Em Maceió, estarão abertas as agências da Gruta de Lourdes, Jacintinho, Tabuleiro do Martins, Benedito Bentes, além da agência que fica na rua Cincinato Pinto, no centro. No interior, abrem as agências de Arapiraca, Palmeira dos Índios e Santana do Ipanema. E a Câmara dos Deputados aprovou hoje de madrugada a medida provisória que liberou o saque extraordinário de até R$ 1.045 de contas ativas e inativas do FGTS por causa da pandemia do novo coronavírus. O parecer aprovado também permite que trabalhadores que tiverem redução salarial ou suspensão do contrato por causa da pandemia façam um saque adicional para recompor o último salário. A matéria segue agora para o Senado. Como se trata de uma MP, a operação teve aplicação imediata assim que foi editada pelo governo federal em abril, mas precisa ser aprovada pelo Congresso em até 120 dias para não perder a validade. O prazo para saques começou no mês passado e segue até o dia 31 de dezembro, conforme o calendário divulgado pelo governo. O Compacta fica por aqui. Gostou do conteúdo? Então curta, compartilhe e comente esse vídeo. Siga as nossas redes sociais e se inscreva no nosso canal do YouTube. Não deixe de acessar também o nosso site, o actadigital.com.br, e conte pra gente os problemas da sua rua, do seu bairro, através do ActaZap 996695352. E para receber as notícias do Acta em primeira mão, entre no nosso grupo do WhatsApp clicando no link que está na descrição desse vídeo no YouTube. Até a próxima. Tchau.